Vamos começar dissolvendo as gelatinas incolor. A gente coloca água fria aqui no potinho, mexe e vamos deixar ela aqui uns 5 minutinhos até ela hidratar, para depois levar no micro-ondas por 30 segundos. No liquidificador vamos adicionar o leite, o chocolate, o leite condensado, o creme de leite e a manteiga. Agora vamos bater até homogeneizar, tá? Uns 2 minutinhos. Coloquei a gelatina por 30 segundinhos no micro-ondas, ela já hidratou, agora é só adicionar ela aqui dentro também. Agora vamos bater mais um pouquinho até homogeneizar. Depois de bater, é só a gente vir adicionando aqui dentro da forma. Lembrando que você pode utilizar forma de vidro, forma de pudim, forma de silicone, a forma que você preferir, tá bom? Essa forma você untou ela com óleo, né? Isso, a forma está untada com óleo. Mas é somente óleo? Somente óleo. Agora é só levar à geladeira até endurecer. Pessoal, já tirei o nosso brigadeirão da geladeira. Agora vamos desenformar. E para finalizar, é só a gente vir colocando granulado aqui por cima, que é opcional, a gosto de cada um. Já está prontinho. Pode tacar granulado à vontade no seu brigadeirão, porque o granulado ele não altera no sabor, tá? Pelo contrário, ele acrescenta e fica uma delícia. Agora vamos partir nessa delícia para ver o resultado. E olha essa delícia. Olha, ele fica super cremoso, uma maravilha. Uma textura ótima. Essa foi a nossa receitinha de hoje. Se você gostou da nossa receita e gostaria de continuar recebendo receitinhas tops, se inscreva aqui no canal. Ative o sininho que está logo aqui embaixo para que você fique por dentro de todas as nossas notificações. Compartilhe a nossa receita e deixe o like aqui no vídeo. Até a próxima!